Fui. Olha meu cabelo, eu nem pintei cabelo pra sair de manhã. Oi, minhas lindas e meus lindos. Fala oi, filho. Oi, papai de lindo. Fala oi, neném. Oi, é bonito, sogrinho, né? Também tá aqui, falou isso agora. Ei, pelo amor de Deus, que vai estragar seu vídeo. Não, tá. Tanta feiura. Gente, é tanta fiura. Gente, nós tá aqui no IBA, a família inteira tá aqui, ó. Nós ia arrumar o carro, aí nós deixamos lá no conserto agora. E a gente vai aproveitar e dar uma passeadinha aqui. Né, sogrinha? O que que é, sogrinha? É bonito demais, não? O que é isso, sogrinha? Vou ver caçado. O que, que ela tá olhando ali? Vamos, vamos ver. Onde vocês vão? Eu no pezão. Ah, então vamos. Olha o carro. O que, que foi, sogra, que você tava olhando? Gente, nós vamos nessa loja aqui primeiro. Enquanto o carro não fica pronto, a gente vai olhar umas coisas aqui. A gente vai perobar. Porque dinheiro nós não tem nessa loja. Nossa, olha que linda. Meu Deus. Só essa aqui é bem sua cara, bem perua. Nossa. Obrigada. Nossa, que chique. Meu Deus, que chique. Olha. Nossa, é gracinha às vezes. Mas vai entrar aqui dentro. Olha essa aqui. Minha bolsinha da Dora. Olha que gracinha. Essas é galocha que fala? Galocha? É, algumas pessoas falam. Olha que paninha da Ana Rosa, amor. Que gracinha. Ah, uma rosinha, amor. Hã? Uma rosinha. Meu Deus do céu. Exato. Olha que lindo. Quanto será que é? O João já tem a bota do Japão, né? Que é tudo chique. Quanto que é, moça, essas galochinhas? É. Vê essa pra mim, por favor. E aí, sogra, o que você está olhando aí? Estou chocada. Que? O pão. É o pão do meu estômago. Tá olhando os sapatos? Nossa. Tá achando caro? Barato? Baratinho. Eu achei caro. A galocha é R$75 pra pôr menina na roça? Eu queria levar, né? Mas eu achei caro demais. Faz até dó, né? Aqui é a praça do quê? Só praça mesmo? É a praça do pobre. Ah. Porque lá a nossa praça é só praça mesmo, né? É a praça do bazar. Vai na, a minha sogra vai na rampa dos idosos. Olha, que gracinha. Coisa de decoração. Vai comer aqui no... Foi de mais sanduíche, não sei o que. Oi, filha. R$1 só. É. Oi, filho. O Hidra também quer? O que você vai comer, Hidra? O que você vai pedir? Hã? Coxinha? E você, o que você vai pedir pra você comer? Coxinha. Coxinha? E você, sogra? Eu vou comer coxinha, risoto, café e uma tosta. Só isso, sogra? E o regime? Acabou. Sogra. E você vai comer o quê? Hã? Eu pisquei, eu quero. Tá, depois a gente vai passar lá e vai comprar, tá? Opa, Fih, desculpa. Tá gostando, Fih, do passeio? Hã? Sara, eu vou alugar um apartamento da minha mãe ali, ó. Credo, tava ali, Luciana. Um barraco ali com minha mãe, ó. O que você acha?
tá escutando isso, Luciano? Alugou o seu filho barato, tá falando, né? Você vai, vai alugar um... Você perdeu, Wilker. Que perdendo, para de bobeira. Pô, sai um senhor na igreja. Desculpa, a minha filha. A rua tá fedendo, minha mãe culpando eu, credo. Mentira, você peidou mesmo. Como? Não duvido, não. Mentira, não foi? Mas eu vou levar um barraco ali pra você mesmo, viu, no cemitério. Mas pode, já pode deixar lá minha cova dela. Credo, amor. Vai demorar, viu? Ô, gente, sai da rua, né, Wiljão? Gente, estamos aqui, ó, na Praça do Fórum ainda. Voltamos pra cá. E aí... Para com isso. Não, amor, para. Aí, gente, a gente não achamos nenhum sapato. Acho que ainda viu só uma loja ali de pés. Ela tá vendo, a gente foi. A gente não achou outra loja de sapatos. Aí, a gente vai numa outra loja ali que chama Extreme. A gente veio aqui numa loja. Como eu falei pra vocês. Olha que legal. Tem uns brinquedinhos aqui, mas eu achei tudo caro, gente. Ô, Wildria. O que vocês pediu de presente? Vocês queriam? Vocês dizem assim, quando fosse o dia dos meninos? O que você tinha pedido pra tia? Eu também. Não, foi outra coisa que você pediu. Ou você também? Skate. Você sabe o que é skate, João? Sim. Isso aí que é skate, João? Vocês nem sabem o que é skate que eu pedi. Nem vai dar conta, gente. Por que que eu sou mentirosa? Eu tô falando com a minha mãe. Olha, filha, você quer? Mas da mamãe quer. Ela adora, gente. Vassoura, rodo. Isso que tá R$12. Ela vai gostar. Vai, fala aí. Gente, mamãe, grava eu brincando. Tá, vai. Vou gravar você brincando. Você e o Hydra. Vai? Brinca? Ah, você não quer? Eu falo aqui, gente. Cuidado, então cai aí. Aqui, eu achei. Filha, você está varrendo a rua? Não, mas daqui. É, mas daqui. Filha, lado, então. Você está varrendo a rua? Se por aqui. Tá? É. Tá varrendo? Encontramos 5 seguidores já, né? Teve uma senhorinha tão bonitinha que viu a gente. Falou com a gente. Dá mão pra mãe. A gente está em outra avenida aqui de Biá. Vem pra cá, João. Passa pra cá. Vem, amor. Oi, Gui. O que você tá fazendo ali? Vai, fala oi aí, ó. Oi, fala o nome dessa aí, ó. Oi? Grace. Marcelo e Isabelle. Ela tá com vergonha, eu também. Fala oi, filha. Amor. Amor. Sara. Oi, gente. Gente, encontrei 9 seguidores. Vocês têm noção disso? E olha o que que nós tá comendo? Pão. Coitado. Tá comendo pão na praça. A gente encontrou queijo. Minha sogra tá ali despendurada. Falando numa altura que vocês nem fazem ideia. Olha lá, ó. Todo mundo tá ouvindo a conversa dela. Um barraco, gente, barraquinho. Peguei 2 queijos, olha.
por que que despedaça tudo aqui? Gente, eu tô muito feliz, encontrei 9 seguidores. Se vocês verem, uma senhorinha que veio falar comigo. Coisa mais fofa. Ela ainda me chamou pra ir na casa dela. Falou assim, vamos lá pra casa, bora em tal lugar. Vamos lá. Nossa, você não foi, eu tava descansando, tô na cacete. Gente, chegamos aqui na roça. Qual que é o dele? De carro. É o outro, azul. Então vai, calma. Abre aí, você vai abrir pra ver? É, eu quero gravar ele abrindo. Ai, isso é ruim. O que que é ruim? Hã? O que que é ruim? Papel? Do João é igualzinho. Aí do João aqui é vermelho e amarelo. É igual esse aqui, ó. Porque mais tarde eu vou ter que cortar ali. Do João é esse aqui. Pra tratar amanhã essa piscada de gato. Bonito? Oi, tá no Quem te deu, Adri? Dá oi, neném. Ai, gente. Quem te deu, Adri? Caró. Oi. Tchau, Deus. Amém. Quem te deu, Adri? Olha o que, João. A senhora que te deu, Hildo? Como é que você é, rapaz? Mãe, qual daqui é do Hildo? Você falou um brigadão pra ela? Ah, essa aí bem. Ai, ai. Essa aí. Ai, gente, chegamos em casa. A casa tá arrumadinha. E aí, filho, vamos abrir? Você gostou? Sim, gostou. Sai. O que você falou que o brinquedo é? É. O chocolate. Maravilhoso o que você falou? Quê? Você falou que era maravilhoso? Sim. Peraí, deixa eu ver. Neném, e aí mostra seu tênis novo também, neném. E ó. É aquele ali que é o tênis novo? É. Olha que ele é bonitinho. Cadê a caixa? Tá aqui. Dessa... Ó, eu vi um chinelo do Cruzeiro, fiquei apaixonado. Ah, cadê? Ah, mas eu não tinha dinheiro pra pegar. Ah, eu falei pra você pegar, mas você não quis. Eu vi um kit de churrasco do Cruzeiro. Lindo, viu, neném, seu tênis? Eu tô esperando, hein, gente, se alguém quiser... Me dá de presente, eu quero. Lega cepidão, Cepidão não. Ai, velho, tô passando. Pai, opa. Que, gente, que linda que eu comprei. Deixa eu mostrar pro neném. É. Neném. Olha. Eu devia quanto? Muito bem. Comunidade. Quanto você acha que nós pagou? 110, 90, 50, 80, 70, 200. 30 reais. Quanto? 30. Quanto? 30? 90 quanto crédito, encarnando, pelo amor de Deus. 30 reais. Mas você falou 90? 30. Tava na promoção, né, amor? Você só por isso que eu comprei, eu não queria comprar, gente. E o tênis, tava quanto? Deixa eu ver se ficou bonito, né? Quanto que foi o tênis? 52.910. Nossa, rico do céu. Quanto que foi o tênis? Não sei. 80 reais, eu sei. Qual? Na xícara vermelha, na xícara laranja ou no copo de extrato? Um copo de extrato, que se quebrar você fica braba aí, eu não quero ter problema. Né, que extrato cabe mais aqui esse copo. Não, pensando de extrato, eu ia falar com extrato. Gente, olha o tanto de copo de extrato que tá aqui em casa. E ela acha que não pode, olha o tantinho, olha ele, 2, 4, 6. Sete, oito, lá embaixo tem mais 10. Porque tá cheio de copo de extrato.
Deus é... Aqui tem mais, ó. Comenta aí nos comentários quem usa copo de extrato de tomate. Todo mundo. Não, não, não. Não vai ser muito. Eu tenho que usar minha xícara. Né? Na xícara. Ah, na xícara. Vai. Xícara vermelha. O que, que é isso, Ia? Você tá doente? Depois do queijo ou não? Um vídeo, gente. Um beijo, fiquem com Deus. Muito obrigada pelo carinho. Dá tchau, filho. Finalização oficial, vai lá. Dá tchau, Ana. Pera, primeiro tchau da Ana. Dá tchau aqui pra câmera. Faz assim, tchau. Então vai, João, dá o tchau aqui pra mim. Inscreve no canal. Um beijo. Um abraço. Tá pouquinho. Fui. Você gostou do seu presente? Gostei. E você gostou, Ana? Ela quer ver. Ela quer ver. Tchau. Dá vamos, peraí, deixa ela ver. Peraí, ela quer ver ela. Dá tchau, filha. Olha que assim. E o beijo? E o beijo? Dá um beijo. Tchau. Dá um beijo aqui na câmera. Aqui, ó. Faz assim. Olha aqui, ó. Ana, olha aqui. Olha você. Olha você. Faz assim. Faz. Ela quer beijar o pai dela. Deixa eu ver. Eu tô conta.